agora se está a dar o jogo do Frederico Gil com o Cantor. Que é preciso fazer login no site para ver o stream. Ok, vou-lhe dizer isso. Opa, não sei se os direitos do autor do YouTube se há direito. Espera aí, olha, se bem estão a ligar, espera aí que já te digo alguma coisa.
Thank you.
Olha, estou aqui a queixar-se do barulho. Fora! Thank you.
Yeah.
off more time. Hit the ball. Sorry,
Thank you.
There's no way. Are you kidding me? I was out. This one was out. Thank you.
You know what it's going to do. Come on.
Ugh!